O ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, participa em São Paulo de evento sobre investimentos. Ricardo Ferraz está lá e acompanha e traz as informações agora para a gente. Olá, Ricardo, bom dia para você. Bom dia, Carla. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Logo mais às 10 horas da manhã, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, participa da Expert XP, uma das maiores feiras do mercado financeiro do mundo, promovida por uma corretora de valores. Moro irá falar sobre a importância do combate à corrupção para a promoção do crescimento econômico para uma plateia de investidores. Moro também tem destacado, ao longo de suas falas, a queda, a redução na criminalidade baseada em números colhidos pelo Sinesp, o sistema do Ministério da Justiça que afere os boletins de ocorrência feitos nos estados e também no Distrito Federal. De acordo com esses números, o número de homicídios, por exemplo, reduziu em 23% no primeiro bimestre de 2019, na comparação com o mesmo período do ano passado. Além de Sérgio Moro, participam aqui deste evento muitas personalidades deste universo financeiro, como, por exemplo, o ex-presidente do Banco Central Americano, Ben Bernanke, e também medalhista olímpico Michael Phelps, que é sempre uma pessoa muito inspiradora, tanto no mundo dos esportes, quanto também para os investidores financeiros. Ao todo, são mais de 190 palestras que vão tratar aqui do tema da política e da economia atuais. Voltamos com você, Carla. Obrigada, Ricardo. Bom trabalho aí para você.